TV Esporte Osasco está aqui no ginásio José Correia para mostrar para vocês a abertura do 57º Jogos Regionais da cidade de Barueri. Into this place, just giving you a small taste of your afterlife, yes, I'll stay. You'll be back as soon anyway. You'll be back as soon anyway. Pelo convite ter vindo do Paulo Sérgio, meu companheiro aí de programa Menino de Ouro, e tá fazendo parte aqui dessa história, porque tenho certeza é o primeiro, né? Jogos Regionais aqui em Barueri, e eu acho que o primeiro de muitos, porque tá recebendo a todos com chave de ouro. Desse evento para a cidade de Barueri? É, até porque hoje Barueri é uma cidade importante no cenário nacional. Hoje é a 7ª cidade mais importante do estado e tem uma infraestrutura em todas as áreas, mas principalmente na área esportiva. E por isso que nós fizemos um esforço enorme junto ao governo, junto à Secretaria de Estado de Esportes, para que nós pudéssemos ter os jogos regionais na cidade de Barueri. Paulo, de que importância tem esse evento aqui na cidade de Barueri? Bom, para nós é um momento importante. Primeira vez que nós somos sede e nós estamos tentando fazer o melhor, trazer o melhor. Até mesmo porque nós temos hoje 17 modalidades e nós queremos mais modalidades, queremos formar atletas para as Olimpíadas de 2016 no Rio de Janeiro. E pelo início, pelo start, conseguimos já várias medalhas. Então eu creio que tudo isso é incentivar o atleta, né? Eu costumo dizer que o esporte, ele traz assim, uma preocupação grande. Ao mesmo tempo, ele nos traz uma alegria muito grande, né? E então eu creio que é um momento alegre, um momento feliz, não só meu, como de todos os atletas de todas as cidades que estiveram presentes. Estão todos de parabéns. Aqui se encerra a nossa noite, com esse belíssimo evento que foi aqui na cidade de Barueri e ao lado de um belíssimo mascote também. Tchau, tchau e até a próxima! Eu sou a Karina Bach e também estou aqui na TV Esporte